Nesse slide, eu trago um perfil da cegueira pela Organização Mundial de Saúde de 1988, para vocês terem uma ideia como já foi e às vezes ainda como pode estar a situação da cegueira mundial, baseado na presença de um sistema de saúde. Olha só que interessante. Regiões pouco desenvolvidas com baixa assistência de saúde, tá? O que é causa de cegueira? O tracoma, oncocercose, a xeroftalmia, catarata e trauma. Observem que locais onde não tem um sistema de saúde estruturado, onde não há disponibilidade por parte de governos de um sistema de saúde, você vai ter doenças carenciais, o trauma, pô, às vezes até por guerras, por o trabalho sem EPI adequado para prevenir o trauma ocular, a oncocercose, a xeroftalmia, cataratas, porque essa população acaba envelhecendo, né? Então, doenças infecciosas e doenças carenciais, traumáticas e do envelhecimento. Isso como causa de cegueira. Quando você já tem países em fase intermediária de desenvolvimento, com algum sistema de saúde, você ainda tem ali. Aí você já tem traumatismos, tá? Como causa de cegueira, o glaucoma em segundo lugar, depois o tracoma, a oncocercose, xeroftalmia e catarata. É uma população que também vai envelhecer, tá? Mas como que o glaucoma ali aparece como segundo ali como causa? É porque nesse nível você já tem ali capacidade de fazer diagnóstico de glaucoma. Você vê que a região pouco desenvolvida nem condições de fazer uma triagem para glaucoma tem. Já em regiões industrializadas, como é que você o que que você espera dessas regiões? Olha só, você já tem o glaucoma, né, como primeira causa, depois o diabetes, a degeneração macular relacionada à idade. Praticamente os traumatismos causando glaucoma não aparecem ali, tá? Doenças carenciais também não, a catarata também não, porque você opera cedo, tá? Doenças infecciosas também não, porque você já tem ali uma estrutura, um padrão de vida muito alto e a exposição é reduzida. Então aí você tem uma relação entre cegueira, tá? Causas de cegueira e o nível de desenvolvimento de cada país refletindo no seu sistema de saúde. Então a importância de você dar acesso, de saúde à população. Então, a prevenção de cegueira por glaucoma, ela se dá, né? A pressão ocular elevada não é sinônimo de glaucoma, tá? A mensagem da aula de hoje, pessoal, muito importante. Não é só a pressão ocular aumentada, mas é o principal fator de risco. Você tem aquelas alterações morfológicas e fisiológicas na cabeça do nervo óptico, na drenagem do humor aquoso, alterações na cabeça do nervo óptico e campo métrico, no campo visual. O que leva o paciente ao oftalmologista, relembrando: dor, olho vermelho, óculos, casos na família, campanhas de triagem. Ainda na prevenção da cegueira por glaucoma, o fator educação é importantíssimo. Então, se você amanhã for um secretário de saúde, se você for atuar como médico de família, se você for atuar na educação também como médico e educador, palestras, folhetos, programas de rádio e televisão, né, a semana de prevenção da cegueira ou a semana de prevenção da cegueira por glaucoma, é uma importante oportunidade de chamar a atenção dos profissionais de saúde, como também dos educadores sobre a prevenção da cegueira por glaucoma. Agentes de saúde, comunitários, familiares, educadores e políticos locais. Políticos locais, como prefeitos e secretários de saúde, que desenvolvam programas de prevenção da cegueira.
tá? Em seu município. Adquirindo equipamentos que possam medir e acompanhar a pressão intraocular, equipamentos que possam fazer o acompanhamento do glaucoma, né? Que uma vez você tratando, você vai ali fazer seriadamente o campo visual e ver se você está conseguindo frear a perda de visão. Os fatores de risco oculares, tá? É diferente dos fatores de risco sistêmicos, aqueles fatores que você pode determinar como clínico. Pressão ocular elevada, que você já mediu a pressão ocular do paciente. Aumento da pressão ocular por corticosteroides tópicos, você usou durante um tempo o corticoide num paciente, depois ele voltou para você e você viu que ele já tinha um aumento da pressão ocular, mesmo depois que você acabou de suspender. Há uma variação da pressão intraocular durante o dia, assimetria de disco óptico e algumas doenças, como a síndrome de dispersão pigmentar, síndrome de esfoliação capsular e condições do próprio nervo óptico, há uma tendência do próprio nervo óptico a responder a esse trauma de um aumento da pressão intraocular. Fatores de risco extraoculares, histórico familiar, idade madura ou velhice, alterações cardiovasculares, alterações endócrinas, hipotensão arterial, tá? Aumento noturno da pressão arterial. Então, tanto a hipotensão como o aumento da pressão podem levar a perda visual por glaucoma, anemias e não adesão ao tratamento. Esse é um ponto interessante. Desculpa. Esse é um ponto interessante que eu chamo a atenção de vocês para o fator econômico, tá? Muitos colírios são caros. Você tem colírios aí na faixa até de R$ 100, o tratamento todo pode sair bem caro. E aí muitas vezes o paciente abandona o tratamento, né? Ou a grande quantidade de colírios em utilização, o paciente adquire o colírio, né? Tem até condições de adquirir, mas não adere ao tratamento por conta da quantidade de gotas que ele tem que pingar ao longo do dia. Se eu for pensar num colírio ideal, ele tem que ter baixo efeito colateral, ele tem que ter preço bom, ele tem que ter menor quantidade de gotas aplicadas ao longo do dia. Esse seria o colírio ideal. Um sistema de drenagem do humor aquoso deficiente. Então, quer dizer, você pode ter níveis basais de produção de humor aquoso, mas um sistema de drenagem deficiente. A produção do humor aquoso ela se dá por difusão, ultrafiltração e secreção. O escoamento ela se dá por duas vias, a malha trabecular e a via uveoescleral. E aqui onde se dá a produção do humor aquoso nos processos ciliares, tá? Entre ali no ângulo da câmara anterior, onde você tem cortado ali a íris, tá? Ali onde há um rebatimento do encontro da íris com a córnea, e você vê ali a malha trabecular. Ali é o local onde há a produção o humor aquoso. O humor aquoso ele depende da reação da anidrase carbônica e de um gradiente para sua saída, para sua eliminação através da câmara posterior, né? Então, a anidrase carbônica é a enzima que vai fazer essa conversão importante na produção do humor aquoso. Se eu bloquear a anidrase carbônica, eu consigo reduzir a produção de humor aquoso.
Então, a questão do que é o ângulo, né? O ângulo é exatamente essa região aí que ela pode ser ou mais aberta ou mais estreita. Então, ali em verde, você tem ali uma boa drenagem, né? Um ângulo aberto, tá? E o muro aquoso sendo produzido, tá? E sendo drenado. Se eu tiver um estreitamento, parte dele é drenada e parte dele se acumula, é rebatida. Então, ele é aberto porque você tem o glaucoma de ângulo fechado, que é o glaucoma agudo, tá? O glaucoma de ângulo aberto, você tem o ângulo que se mantém aberto, mas a drenagem dele é deficiente, tá? O escoamento completo de todo o muro aquoso é deficiente. Aí você tem um aumento da pressão intraocular. Então, ali você tem o muro aquoso para ser produzido, você precisa de empecíclico, que é estimulado pelo sistema simpático. Que vai acelerar a catalisação através da anidrase carbônica para produzir muro aquoso. Através também de trocas de bomba de sódio e potássio, tá? E desse gradiente a favor da liberação do muro aquoso. Então, na produção do muro aquoso, eu preciso de adenosina trifosfato, tase ativada por sódio e potássio. Ou sódio, potássio, ATPase e anidrase carbônica. Produzir essa reação do ácido carbônico. Então, eu tenho um aumento do empecíclico, né, estimulado pela epinefrina, eu tenho um aumento da produção do muro aquoso. Se eu tenho ali um bloqueio dos receptores alfa-2, tá, eu tenho uma diminuição da produção do muro aquoso. Então, eu posso usar beta-bloqueadores de modo a reduzir a produção de humor aquoso também, inibindo ali, né, a adenil ciclase também na produção do ATP, tá, em menor, com redução do MP cíclico, né, com menor aporte energético para essas reações. Com isso, eu tenho uma redução da produção do humor aquoso. Tudo isso se dá na célula epitelial do processo ciliar, lá naquela região que eu mostrei anteriormente para vocês. Você tem ali um bloqueio pela cetazolamida da anidrase carbônica, e aí você reduz a produção de humor aquoso. Ou ainda, através do bloqueio dos receptores alfa-2, uma menor conversão de ATP em AMP cíclico. Com isso, você reduz a produção, você tem menos energia para a bomba de sódio e potássio lá em cima, tá? Então, você reduz ali a quantidade de AMP-ciclo intracelular e você vai ter ali uma redução da atividade da bomba de sódio e potássio e menos gradiente para a produção de humor aquoso. Então, um dos medicamentos é o tartarato de bimonidina, atuando ali naquele receptor alfa-2. Então, só para lembrar a farmacologia dos receptores adrenérgicos, você tem adrenalina atuando no receptor alfa e no receptor beta, e as reações no olho, o alfa, retração palpebral, midríase e aumento da facilidade de drenagem. Isso que a gente quer. O problema é o beta-2, que ele faz o aumento da produção de humor aquoso. No coração, o beta-1, tá? Ele dá taquicardia e aumento do débito cardíaco. E no pulmão, o beta-2 dá dilatação brônquica. Então, a gente tem que pensar também que esse sistema ele vai afetar não só o olho, mas todo ele tem vias sistêmicas que podem afetar o coração e o pulmão. Então, alguns medicamentos serão contraindicados. Então, aqui eu tenho o efeito hipotensor ocular e as drogas nesse quadro aqui. Algumas principais eu acho que vocês precisam saber. Entre elas, tá, o diamox, ou a cetazolamida, como redutor da produção de humor aquoso. Então, ali você tem drogas hipotensoras: a pilocarpina, o carbacol, a epinefrina, a napraconidina, a brimonidina, o latanoprost. Você tem drogas inicialmente que facilitam o escoamento, olha só que interessante, e drogas que diminuem a produção do muro aquoso. Então eu posso atuar em duas vias,
com mais de uma droga atuando em mais de uma via. Observem ali a última fileira, através de gradiente osmótico entre o monacoso e o plasma, com desidratação do vítreo. Né? Tem como também desidratar o olho num caso de glaucoma agudo com duas drogas, o glicerol e o manitol. Como reações adversas dos beta-bloqueadores, eu tenho reações oculares e sistêmicas. Né? Vou dar um exemplo aí de uma droga não seletiva, que é uma excelente droga, que é o timolol. Ele tem um preço bom, você aplica 2 vezes ao dia, o paciente tem uma boa aderência ao tratamento. Entretanto, ele pode provocar ardência, alergia, diminuição da produção de lágrima, quer dizer, ele pode até levar a um olho seco, midríase e anestesia corneana. Então, ele causa muitos efeitos colaterais tópicos. Sonolência, né? Fadiga, bradicardia, hipotensão arterial, constrição arteriolar, crise asmática e crise de DPOC, como eu falei anteriormente. Timolol é importante porque você vai atender algum paciente que faz uso dessa droga pelo fator de preço, tá? E facilidade de aplicação. Mas ela tem esses efeitos colaterais aí. A gente tem que dar preferência para os seletivos, né? Então, algumas drogas, elas podem ter os mesmos efeitos de redução da pressão ocular, às vezes os mesmos efeitos de efeito colateral no olho, mas menores efeitos sistêmicos. Então aqui eu tenho um quadro de drogas utilizadas no glaucoma e seus efeitos adversos, diurese, desidratação. É o que se quer no, na aplicação do glicerol e do manitol. No glaucoma agudo, eu preciso reduzir rapidamente a pressão intraocular. Então, diurese e desidratação é o que eu espero, né? Mas se fosse restrito ao olho, não seria problema. Náuseas e vômitos, cefaleia, confusão, convulsão, edema pulmonar, distúrbio hidroeletrolítico, hipertensão arterial, nefrose osmótica, trombose, tromboflebite e hiperglicemia. Então, na hora de você passar o manitol, ou você dá o glicerol para o paciente, que é uma substância muito doce, né? Chega a ser. Ele provoca náusea e vômito, mas ele tem ali um componente osmótico, né? E aí você reduz a pressão ocular. Mais efetivo é o manitol, tá? No pronto-socorro, a gente passa o manitol via venosa, né? O mais rápido possível a infusão, para que eu tenha logo uma resposta de diurese e redução da pressão intraocular. O manitol é um potente agente hiperosmótico, ele é feito por via endovenosa, é feito de entre 30 e 60 minutos. Ele é dado na dosagem 2 gramas por quilograma de peso e ele é uma solução a 20%. Se você puder fazer uma avaliação clínica antes desses pacientes, antes de você, para cardiopatas e obesos, é interessante você ter essa avaliação. E a dosagem é 80 gotas por minuto, quer dizer, a frequência de gotas é alta, senão o paciente não sai da crise, tá? Então, abrir mesmo e deixar correr. E em pouco tempo o paciente vai pedir para ir ao banheiro, sinal que a medicação está fazendo efeito e ele está saindo da crise ali, de dor principalmente, né? Por redução da pressão intraocular. Então, é o que você tem ali, né? O corpo ciliar produzindo o moracoso, passando da câmara posterior para a câmara anterior e sendo drenado ali. Bom, aqui são as vias de escoamento, né? Você tem câmara anterior, trabeculado uveal, trabeculado córneo escleral, tecido justa canalicular, parede interna do canal de Schelen, veias aquosas e coletoras, veias laminares, sistema venoso orbitário. No glaucoma agudo, você tem ali o fechamento do ângulo, né? Você não, a drenagem ele tem um ângulo estreito, tá? E ali você começa a acumular um moracoso na câmara posterior. Vamos ver essa animação. In cases of angle closure glaucoma,
bow forward so much that it cuts off your eye's angle completely. Unlike narrow-angle glaucoma, where some fluid can still drain from the eye, angle closure glaucoma does not let any fluid drain. It develops quickly, and its Ali, symptoms ó, can você vê include o severe aumento ali pain, até o red eye, vermelho. and nausea. Essa é uma lâmpada de fenda. Ali tem acoplado à lâmpada de fenda tem um tonômetro que vai medir a pressão One test a intraocular. doctor may perform is called ophthalmoscopy. During this. Ali eu estou fazendo um furinho com laser para evitar exatamente o bloqueio, aquele bloqueio que aparece ali, da pupila encostando no cristalino, tá? Eu, com esse furinho, eu tenho uma passagem do moro aquoso para a câmara anterior. A pilocarpina vai fazer miose e vai abrir aquele ângulo. Ela tem um início de ação em 20 minutos. Então, além do Manitox que você está fazendo ali também uma ação na mecânica ali de liberação da pressão intraocular para desfazer o bloqueio, né? E abrir o ângulo da câmara, permitir a drenagem no moro aquoso. Bom, agora falando um pouco do glaucoma crônico, tá? Algumas drogas derivadas da prostaglandina. Eu falei de várias drogas anteriormente, vocês já sabem o sistema de ação dela. E algumas drogas mais modernas, derivadas da prostaglandina, eles fazem um aumento da drenagem uveoescleral, que é uma outra via, tá? De drenagem. A duração é de 24 horas. Eu falei, tá vendo? Colírio ideal, né? Uma vez ao dia, essa droga. O problema é que ela é cara. Esses derivados da prostaglandina estão acima de R$ 50. E tem esse efeito colateral aí de aumento da pigmentação da íris. Então, alguns pacientes de olhos azuis podem não gostar de ter sua íris mais pigmentada e até mudar a tonalidade da íris por conta de aumento da pigmentação, tá? Inibidores da anidrase também são outras drogas, elas podem ser usadas, tá? Com derivados tópicos e sistêmicos, como a cetazolamida. Aqui tem a dosolamida colírio, com efeito entre 2 horas e 3 vezes ao dia, e derivados e a cetazolamida propriamente dita, tá? Lembrar que são derivados das sulfonamidas. Então, olha só, eu tenho como efeito colateral também dos inibidores da anidrase carbônica, parestesia, cólica renal, mal-estar, fadiga, depressão, anorexia, perda de peso, perda de libido. Quer dizer, é uma excelente droga, ela atua ali na redução da produção do moro aquoso, mas o paciente não pode ficar usando isso direto. Eu tenho que, em algum momento, trocar esse Diamox ou algo mais efetivo, ou uma droga mais efetiva, ou propor uma cirurgia, né, de drenagem, para que ele não faça uso durante muito tempo dos inibidores da anidrase carbônica. Ali o edema corneano, tá? A pessoa vai falar que está vendo turvo ou luzes em volta, um halo colorido ao redor de luzes. Você tem um encurgitamento ali de veias próximas ao limbo, tá bom? Ali o bloqueio pupilar, ali na seta, ali, o fechamento da íris aderida ali, batendo ali na cápsula anterior do cristalino, e um abaulamento da íris ali por um aumento da pressão ali posterior. Resumindo, glaucoma agudo, glaucoma crônico, no agudo você tem dor intensa, visão turva, unilateral, um olho rígido. Tratamento: acetazolamida, pilocarpina, timolol e manitol. Basicamente esses aí. E o crônico, sem sintomas, exames de rotina, que você vai fazer o diagnóstico e aumento progressivo da pressão intraocular. Então, você tem aí os glaucomas crônicos, eu já expliquei isso, né? Então, você tem ausência de dor, sintomatologia. Ele é insidioso, lentamente progressivo, provoca defeitos no campo visual.
É uma neuropatia óptica. Então, aqui, uma redução da visão central, quando ocorre, já é perda de campo visual. Ali, a escavação no nervo óptico, você vê ali um normal e aumentado pela falta de fibras, uma diminuição da rima nasal, tá? E da rima temporal ali, ó. Normal e escavado. Ali um esquema da camada de fibras nervosas, né? De cada célula ganglionar, como é que ela se dá essa distribuição de fibras que sai do nervo óptico. E ali um dano, ali uma escavação ali e a perda de fibras correspondentes. Você vê ali uma escavação, uma cunha ali no disco óptico e uma escavação correspondente a essa perda de fibras, respeitando a linha central ali, ó, a linha horizontal, e uma repercussão no campo visual, quer dizer, o que está embaixo de perda no campo visual vai estar representado acima. Então, aquela área escura ali do campo visual, na letra B, você tem ali o que aconteceu no fundo de olho, né? Uma perda inferior. Um aumento progressivo da escavação do nervo óptico de um glaucoma primário de ângulo aberto, tá? Sem tratamento, levando ali uma escavação aumentada e, consequentemente, menor massa de fibras e perda visual severa. Tá? Bom, vamos falar rapidamente do glaucoma primário congênito. É uma condição rara. O oftalmologista vê um a cada 5 anos. O pediatra, um a cada 10 anos, e a principal causa de cegueira irreversível na infância. Geralmente ele é bilateral, acomete meninos, é uma herança não ligada ao sexo, apesar disso. É esporádico e 30% dos casos já ao nascimento, quer dizer, o glaucoma já se desenvolve intrauterinamente, tá? O paciente já tem perda ao nascimento. Ao contrário do adulto, como os tecidos oculares do bebê são mais flexíveis, você tem um aumento dali da córnea, né? Pela pressão ocular, você tem um aumento ali do olho ao todo, com repercussão corneana também. Então você vai ter lacrimejamento, que a gente chama de epífora, um blefaroespasmo, córnea turva, uma megalocórnea, ela tem características azuladas, né? E aumento das dimensões oculares com fotofobia. Então, esse aumento da pressão ocular, ele estira a córnea, aumenta a sensibilidade desses filamentos nervosos estirados, tá? Por isso que dá mais lacrimejamento, e tem ali um espasmo perdão, da pálpebra, que a gente chama de blefaroespasmo, e fotofobia, porque irrita, né, o olho, a luz acaba irritando essa córnea não totalmente transparente, com algumas alterações na sua superfície que alteram a refração. O glaucoma pós-traumático, né, o glaucoma secundário, você vê ali sangue na câmara anterior, esse sangue tá em nível, então você deve manter o paciente sentado quando você tiver um caso como esse. Uma das condutas é sentar o paciente, repouso, para ele não ressangrar e evitar drogas que atuem contra a coagulação, né? Se você não quer que ele ressangre. Então, essa é a conduta e depois acompanhamento. O ideal dessa posição aí é que a impregnação dos tecidos pelo sangue vai se dar apenas numa região do ângulo da câmara anterior. Você pode até salvar todo o outro, os outros ângulos, né? Evitando ali uma impregnação de hemácia na malha trabecular. Agora, você pode ter um aumento quando o paciente deita, se espalha esse sangue, e aí você tem uma impregnação e depois redução do escoamento. Por isso que você vai ter um glaucoma. Ali um enfisema total, um sangramento total na câmara anterior. Esses casos são cirúrgicos, urgentes. Você precisa colocar esse paciente no centro cirúrgico e drenar através de um estilete
perfurando a córnea naquela região de córnea clara, se possível, e drenar esse sangue, lavar, lavar, lavar a câmara anterior com substâncias balanceadas, tá? E lavar bem, lavar até tirar todo o sangue e evitar uma impregnação nessa região ali, que levaria ali uma opacidade da córnea, né? O sangue também, para o processo inflamatório, inibe ali chamado hipópio, um glaucoma associado à inflamação ocular. Então, além de redução da pressão, você precisa tratar essa inflamação para poder, né, melhorar a pressão intraocular. Os glaucomas secundários a doenças oculares, eu tenho ceratites, episclerites e uveítes. E sistêmicos, a síndrome de Reiter, espondilite anquilosante, artrite reumatoide e a sífilis. O glaucoma secundário a drogas não esteroides, a lista é grande, são outras drogas que podem atuar levando ao glaucoma, como parasimpaticolíticos, parasimpático-miméticos, simpaticolíticos e simpático-miméticos, como os antidepressivos, antipsicóticos, antihistamínicos, tranquilizantes, sedativos, psicoestimulantes, antiparkinsonianos, antiespasmódicos, antiarrítmicos, né? Os órgãos fosforados e a neostigmina, antipertensivos, o LSD, o alfa-betildopa e a clonidina, como drogas que podem levar a um glaucoma secundário. O glaucoma relacionado ao corticoide é um glaucoma de ângulo aberto. Ele é mais comum em indivíduos suscetíveis. Provoca resistência do fluxo de drenagem do humor aquoso. E tem um depósito de glicosaminoglicanos nutrabeculado, isso com tópico, tá? Você deve, na segunda ou sexta semana de uso, a partir da segunda ou sexta semana de uso tópico, ele não tem distinção de idade e sexo, tá? Provoca também uma catarata subcapsular posterior, e você deve suspender e usar um hipotensor ocular. Então você tem ali um paciente com mais de semanas de uso de um glaucoma, de um paciente com semanas de uso de corticoide na base de colírio, você deve suspender e usar um hipotensor ocular para reduzir aquela pressão. Então, muitas vezes, a suspensão, o uso de um antihipertensivo ocular, você vai ter um controle do glaucoma corticossônico. Do tratamento geral, antipertensivos, tratar as possíveis causas, prevenir pressão-alvo, eu já falei. Campo visual, você vai acompanhar através do campo visual. Muitas vezes, se você puder associar uma neuroproteção, quer dizer, não interferir na resposta vascular normal de proteção de aporte de oxigênio e nutrientes ao célula já em sofrimento, o uso do laser e a cirurgia. Ali o furinho com laser, tá vendo? Que eu já tinha mostrado anteriormente. Uma trabeculectomia, né, uma cirurgia que provoca uma fístula, tá, com uma tampinha ali de esclera. Depois você tira ali uma parte da parede do trabeculado ali, tem a esclera e você faz ali você tem ali um sistema de drenagem. Depois fecha essa tampinha, vai ter uma bolha de escoamento por cima dessa tampinha que você faz, como se fosse uma tampinha de laranja, fecha com pontos essa esclera e essa região aí fica com uma bolha de drenagem do humor aquoso. Pessoal, eu queria agradecer a atenção de todos e a participação excelente de vocês, tá? Eu vou interromper a gravação e depois disponibilizo a aula de hoje para vocês.